ser uma boa falta agora para o Cruzeiro. Nelinho está lá para a cobrança. Tá certo que não existe muito ângulo, mas partindo de Nelinho a gente pode esperar tudo. O Carlinhos fica na barreira. Apel na grande área. Vamos lá, Nelinho. Foi direto. Aí está. E o gol acontecendo. Cruzeiro, Nelinho, direto, uma bomba indefensável para o gol do Diró. O ângulo não era bom, mas o Nelinho acreditou, ele sabe do seu potencial, bateu forte.